Pegada, viu? Solta, pai. Aqui você está gravando, vai lá. Solta, pai. Primeira chance, né? Soltou. Olha, ele está gravando aí. Tá? Tá. Hoje é o que? Dia 30, hein? É. Olha, pra natureza. Dia 30/7/2023, viu? Emboscada na pegada aí. Ofereci aqui meu parceiro João Pedro, tá aqui. Facada. Meu parceiro Diego, vai pro meu pai, vai pra bebê, Janilson, o pai de João Pedro, vai pra meu parceiro velho Elton, meu parceiro João Tabira, meu parceiro vai Toninho, meu parceiro Marcão, vai pra meu amigo vai Rocino, meu amigo vai Rocieno, boy Aldo, boy Valmir, boy Novinho, é gente. Meu parceiro vai Jefim, meu parceiro Valbinho. Meu parceiro vai Cial, que botou essa peça na minha mão. Meu parceiro vai Rogério. Meu parceiro vai Erivaldo, lá do Natal. Meu parceiro vai Bombado. E pra toda a rapaziada aí, que é gente demais. O vídeo não fica muito grande. Emboscada na pegada, viu? Dia 30/7/2023. Uma primeira chance que deu, ficou.